Agora foi. Ó, pessoal, cuidado com as faíscas só. Sogrinha. Tá bom? Patinha. Tá quente. Batata, paçoca, bolo, pinguim. Deixa eu ver o que temos aqui. Gengibre. Vinho. Aqui não é vinho. Acaba aí, vai comprar uma meia e um sapato. Por favor. Meu banheiro lá e tem 2 quartos, tá? Colocar um gentileme. Fogueira lá fora. Dá um tchauzinho. Tchau. Bye, bye. Mais um. Ó, tá legal, hein? Vai começar a mostrar. Olha o celular, é super rápido.